Capítulo 12. Os reis vencidos por Moisés. São estes os reis da terra, aos quais os filhos de Israel feriram, de cujas terras se apossaram, da além do Jordão para o nascente, desde o ribeiro de Arnon até ao monte Hermon e toda a planície do oriente. Seom, rei dos amorreus, que habitava em Esbom e dominava desde Aroé, que está à beira do vale de Arnon, e desde o meio do vale e a metade de Gileade até o ribeiro de Jaboque, limite dos filhos de Amon. Desde a Campina até ao mar de Quinerete para o oriente e até o mar da Campina, o mar salgado para o oriente. Pelo caminho de Bet-Jesimote e desde o sul, abaixo de Asdod de Pisga, como também o limite de Og, rei de Bazã, que havia ficado dos Refaíns e que habitava em Astarote e em Edrei, e dominava no monte Hermon e em Salca e em toda a Bazã, até o limite dos Jesuritas e dos Maacatitas, e metade de Gileade, limite de Seom, rei de Esbom. Moisés, servo do Senhor, e os filhos de Israel feriram a estes, e Moisés, servo do Senhor, deu esta terra em possessão aos Rubenitas, aos Gaditas e à meia tribo de Manassés. Os reis vencidos por Josué. São estes os reis da terra, aos quais Josué e os filhos de Israel feriram, daquém do Jordão para o ocidente, desde Baal-Gade, no vale do Líbano, até ao monte Alaque, que sobe a Seir, e cuja terra Josué deu em possessão às tribos de Israel, segundo as suas divisões, a saber, o que havia na região montanhosa, nas planícies, na Arabá, nas descidas das águas, no deserto e no Neguebe, onde estava o Eteu, o Amorreu, o Cananeu, o Ferezeu, o Eveu e o Jebuseu. O rei de Jericó, o rei de Ai, que está ao lado de Betel, outro, o rei de Jerusalém, outro, o rei de Hebron, outro, o rei de Jarmute, outro, o de Laquis, outro, o rei de Eglon, outro, o de Jezé, outro, o rei de Debi, outro, o rei de Gedé, outro, o rei de Orma, outro, o de Arade, outro, o rei de Libna, outro, o de Adulão, outro, o rei de Maquedá, outro, o de Betel, outro, o rei de Tapua, outro, o de Éfer, outro, o rei de Afeca, outro, o de Lazarron, outro, o rei de Madom, outro, o de Azor, outro, o rei de Sinrom-Merom, outro, o de Asaf, outro, o rei de Tanaque, outro, o de Megido, outro, o rei de Quedes, outro, o de Jocneão do Carmelo, outro, o rei de Dor em Nafate-Dor, outro, o de Goim em Gilgal, outro, o rei de Tisa, outro, ao todo 31 reis.